A 14ª Marcha para Jesus de São José de Piranhas, todo ano ela elenca um tema a ser trabalhado dentro e durante toda a marcha. Esse ano era uma oração pelo Brasil. Como é que Davi Sasse, que está percorrendo o Brasil afora, tem escutado também os depoimentos dos evangélicos, até mesmo da bancada evangélica na Câmara e no Senado, como é que você se sente essa turbulência política e econômica no Brasil? Eu acho que tudo isso é resultado de oração. A igreja tem orado há anos para que Deus faça uma revolução na nação, para que Deus varra da nação brasileira a corrupção, a roubalheira, para que Deus traga à tona todas as coisas que estavam ocultas. Isso tem sido a oração da igreja durante anos. O que está acontecendo agora é resultado da oração da igreja. E graças a Deus que tem gente lá dentro, crente lá dentro, servo de Deus lá dentro, que está defendendo a família, que está defendendo os princípios da sociedade brasileira, que são princípios pautados no cristianismo, na palavra de Deus, na Bíblia. Atualmente eu tenho tuitado muito a respeito daquela exposição cultural que não tem nada de cultura, daquela coisa que mostrou, na verdade, uma outra faceta de um lado da política, da população, dos intelectuais, dos jornalistas e de alguns artistas, que é promover a sexualidade, promover a pornografia. Ali tinha pedofilia, zoofilia. E eu tenho batalhado muito no Twitter esses últimos dias e eu tenho visto lá dentro senador Magno Malta, Marco Feliciano e outras pessoas de Deus que estão lá dentro se colocando, se posicionando, na verdade, em relação a isso. Então eu acho que tudo que tem acontecido na nação brasileira é resultado de oração da igreja e graças a Deus que temos pessoas lá dentro que possam defender a fé e defender a família. Davi, defende o governo de Michel Temer? Você acha que é um governo que agrada particularmente a bancada evangélica? Todos os últimos governos do Brasil mergulharam em corrupção. Todos eles. Dilma, Lula, Temer. Podem achar até alguma coisa do Fernando Henrique, eu não sei. Mas assim, todas essas pessoas que se envolveram em corrupção, não só os presidentes, mas senadores, deputados, ministros, todos eles precisam ser banidos da política brasileira. Todos eles precisam ser presos se cometeram crimes. Todos eles. Que se levantem pessoas novas. Não quero defender ninguém, não quero dizer de apoio a ninguém. Mas eu quero que as pessoas que cometeram corrupção na nação brasileira, que elas paguem por aquilo que elas fizeram, que elas tenham sobre elas o rigor da lei que um cidadão comum tem. Que elas sejam alcançadas pela lei e que a justiça prevaleça na nação brasileira. Davi acredita que o Brasil ainda será governado por um evangélico? Cara, eu não sei se por um evangélico, mas eu sei que por um homem de bem, por uma pessoa de bem, por uma pessoa de caráter. Eu não quero que as pessoas achem que a gente está fazendo campanha para que os evangélicos dominem a nação brasileira. A minha campanha não é essa. A minha campanha é para que as pessoas de bem tomem o lugar das pessoas corruptas que estão hoje no poder. São pessoas de bem. Que se forem evangélicas, que sejam, mas que sejam pessoas de bem. Eu conheço pessoas de bem que não são evangélicas. Pessoas de caráter, pessoas que tiveram uma família, uma família estruturada, pessoas de caráter, que sejam pessoas honestas, de caráter, para governar, não só estar na presidência, mas para estar nas prefeituras, para estar à frente dos governos estaduais, na Câmara dos Deputados, dos senadores. É um trabalho longo, mas eu creio que isso é possível.